eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, 11 de janeiro de 2022. E a bola da vez será um tutorial, né? Mais um tutorial do modo diretor para quem tá tendo dúvidas. A gente vai estar trazendo exatamente a mochila, ou seja, pegar as mochilas lá do modo diretor e tá trazendo aqui para o online. Então já deixe seu like aí, galera, se inscreva-se e ative o sininho. Não basta só assistir o vídeo, galera, por favor, nos ajude. Deixe o seu like porque é muito importante. Galera, eu já tinha trazido esse método alguns dias atrás, mas não ficou muito explícito para os inscritos, né? E todo mundo vê que o glitch se tratava de estar buscando a mochila. Então, vamos lá para mais um tutorial. Antes de tudo, deixa aqui última localização. Pode estar com qualquer traje inicialmente. Vou forçar o save aqui colocando um paraquedas, né, para dar início, para a gente estar indo para o modo história. Se você não sabe como fazer, né, dar início ao modo diretor, vou deixar um link aí no primeiro comentário fixado, um tutorial para iniciantes. Chegando aqui no modo história, se você tiver alguma coisa aqui dentro do modo diretor, nos atores favoritos, então por favor remova, tá galera? Tem que remover. Olha só, eu tinha esse traje, eu removi, venho em atores, animais, adicione aí a ave menos a galinha, cancelem personagens do online, vamos adicionar também aos favoritos com triângulo ou Y. E vamos sair para o modo história. Chegando aqui, aquele esquema de sempre, vamos criar uma sessão de convite, pois temos que fazer um bug antes para estar trazendo as mochilas. Já dei um corte, estou de volta aqui na loja de roupas. Vamos comprar, tá galera, um macacão. Se você já tiver no seu inventário, então não há necessidade, ok? É esses macacões aqui de corrida, tá? Qualquer um aí, tá galera? Eu vou comprar este aqui, que é o mais barato, eu já tenho. Salve em qualquer slot, eu vou salvar aqui no último e vou denominar como bag de bolsas, ok? Agora a gente vai até a loja de máscaras, exatamente. Se você também já tiver, não há necessidade de vir aqui, mas é só para mostrar o tutorial. E vamos estar vindo aqui na opções de máscaras táticas, ok? E vamos comprar a máscara de número 49, que é a máscara tática especiais, forças especiais preto. Esta aqui, tá galera? Para mim é número 40 aqui, ó. 49, exatamente. Vamos salvar junto com o macacão que a gente acabara de comprar. Olha só, salvei. Agora vamos colocar qualquer traje aleatório aí, tá galera? Qualquer traje que não tenha uma bolsa, óbvio, né? Vou colocar este traje aqui mesmo que a gente fez aí no tutorial que eu mostrei. Coloque o paraquedas de Israel, tá galera? Não é para salvar, é só para colocar o paraquedas. Vamos até um paraquedismo que esteja próximo aqui da corrida contra o relógio. Tá aqui, ó. Então tem um paraquedismo aqui próximo. E vamos entrar no paraquedismo. Vamos dar início aqui para tá bugando, para tá pegando
a bolsa lá do modo história, ou melhor, do modo diretor. Coloque para jogar. Vamos saltar. Eu gosto sempre de passar nesse primeiro checkpoint. Abro o paraquedas. Puxo o telefone da galera e quita do serviço. Vamos aparecer aqui, ó, sem o paraquedas. Olha só, ficou invisível o paraquedas. Agora, subo na opressora MK2 ou um helicóptero de chefe e vamos próximo aqui da corrida contra o relógio. Vou saltar e vamos abrir o paraquedas, óbvio, né? Abro o menu de interação e venha no traje do macacão. Fique com o cursor em cima. Assim que o personagem estiver em terra, for colocar a mão no paraquedas, a gente confirma. Olha só. Colocou a mão, confirma para o outro traje. É isso que tem que acontecer. Bolinha carregou no canto inferior direito, tudo ok. Abre o menu de interação, estilo paraquedas e tá aqui. Tem que estar invisível. Desta forma, pra gente tá trazendo as mochilas do modo diretor. Ok? Até então, agora pegue um veículo aí, pessoal ou de NPC, e vamos fazer o esquema prático aqui de sempre. Venha na corrida contra o relógio, setinha da direita para iniciar e vamos voltar para o modo história. Agora sim, a gente vai dar início ao bug para trazer as mochilas. Entrem no modo diretor, definitivamente. Atores favoritos, amarrem uma borrachinha, pois vamos ficar de 25 a 30 minutos, né? Duplicando as aves. Esse método é inevitável, né? Tirando o Save Wizard aí. Assim que tiver passado o tempo, eu volto aí com vocês. Bom, galera, aqui é o momento que o meu personagem vai passar para a gaiola. Vamos ficar mais uns 2 minutinhos só para o personagem bugar completamente, né? É bom fazer isso. E quando passar esses 2 minutinhos aí, a gente vai remover a ave. Olha só. Vem aqui, removo a ave, volta pro trailer, cancelem, atores, praianos, quadrado 2 vezes. Agora é o esquema de estar congelando o Swift logo do macacão. Então, galera, olha só. Atores, praianos, quadrado 2 vezes, cancela. Vem aqui em escolher atores, cancelem, atores, praiano, fã do calçadão 2 vezes, mas tem que ser muito rápido. Se você não tiver prática, vá devagarinho até você pegar a manha, porque quanto mais rápido a gente fizer isso, vai congelar muito mais rápido. Então eu vou dar um cortezinho aqui também, né, para não estender mais ainda. E olha só o momento que já congelou ali o Swift logo. Swift logo é aquelas logomarcas, tá, galera, que tá lá, ó, grudado na calça. Olha lá. Todos os trajes passam, mas o logo está congelado. Agora a gente vai procurar um traje que tenha essas máscaras. A do pinguim, biscoito sorrindo, a do elfo. E para quem não tiver a máscara vermelha desbloqueada, pode adicionar também. Qualquer traje que não tenha acessórios, adornos natalinos, tá, galera? Por favor. Senão, não transfere. Então, vou dar um corte aqui também, que eu já achei a máscara do biscoito. Adiciona aos favoritos, colocando setinha para baixo em cima de marombeiro. E adicione aos favoritos, tá, galera? Adicione aos favoritos em cima de marombeiro. Feito isso, a gente vai cancelar, escolher atores, remova o GTA Online e vamos fazer o mesmo processo, galera. Mais 12 minutinhos para a gente estar congelando agora a máscara.
tá bom? Neste traje aí. Então tem que ser rápido, né? Quanto mais rápido vocês fizerem, mais rápido vai congelar. Ok? Então, enfim, vou dar mais um corte aqui também para não estender mais ainda. E aí, a gente já volta com a máscara já congelada, tá, galera? Bom, e aqui foi o momento que congelou a máscara para mim, tá, galera? Então, é o momento de vocês procurarem aproveitar, né? Se você quiser adicionar uma calça meia canela, né? Um traje que você achou legal. Mas o intuito aqui é mostrar levando as bolsas. Uma dica, tá, galera? Se vocês forem levar a bolsa branca, tem que levar de uma vez. Não dá para voltar aqui, porque senão ela desbuga, ok? Então eu já selecionei aqui as minhas bolsas em atores favoritos. Veja só que eu tenho aqui uma calça meia canela que eu deixei para estar buscando depois, só para dar exemplo. A bolsa branca, né? Que é a bolsa branca magra, ok? Olha só, a gorda tem que levar agora, tá, galera? Olha só, a verde do golpe que não desbuga. Esta você pode voltar e buscar depois. Agora, a branca não dá para voltar depois porque ela some, ou seja, desbuga. Tá, galera? Então, por isso que eu vou levar a branca magra e vou deixar a verde do golpe para estar buscando depois, porque ela não desbuga, principalmente com essas máscaras aí que eu mostrei, tá bom? Então, clique para sair aqui para o modo diretor, aqui fora do trailer. Fazemos alguma horinha aqui, alguns segundos, e vamos abrir o menu de interação e vamos para o modo história, ou seja, sair do modo diretor. Chegando aqui, para que vocês possam estar voltando no modo diretor para buscar os trajes salvos, então levante o telefone e façam um novo save, tá, galera? Olha só, setinha da esquerda e faça um novo save para não correr o risco de quando vocês fecharem o jogo, né? Quando vocês voltarem para o modo diretor, os trajes não estejam lá. Então façam save primeiro. E aqui já está tudo guardado. Vamos para a sessão de convite. Provavelmente que esse traje irá dar uma bugada, né? Porque, enfim. Então a gente... Estou dando uma acelerada aqui. É simples, tá, galera? Não tem mistério. Ainda bem que o modo diretor está ativo novamente. Chegando na sessão e... BAM! Não disse que o traje desbugaria? Sim, mas tá aí a calça que a gente trouxe, normal. E a bolsa magra, né? Olha lá, crachá da FIB, que o meu personagem estava bugado com o crachá. Swift logo bugado, ainda dá para aproveitar esse traje para fazer outras coisas lá no modo diretor, né? E aqui para salvar é aquele esquema, tá, galera? Vem até a loja de máscaras, é o único método que tem para estar salvando. Caia com a cara ali nas bancadas, já colocando o analógico para frente, setinha da direita. Salve aí em qualquer slot. E vou mostrar também como passar essa bolsa para outros trajes. Olha lá, já foi salvo a minha bolsa branca magra. Olha lá. Agora, para estar passando para outros trajes, se você quiser, eu vou mostrar agora. Selecione o traje que você quer que receba a bolsa. No meu caso, eu vou colocar naquele azul que a gente criou aí vídeos passados, né? Um tutorial do modo diretor. Vamos lá. E vamos adicionar o paraquedas de Israel. Olha só que fica bugado, tá, galera? Então basta pegar a opressor, subir nela que libera o paraquedas. Olha só. Então coloque o paraquedas de Israel. Vamos salvar no traje o paraquedas, para ficar muito mais fácil.
vou denominar aqui como Bag Bag. Coloque novamente no traje da bolsa. E vamos sobrevoar a área. É, galera, exatamente. Vamos saltar de paraquedas, abrir o paraquedas, óbvio. Abra o menu de interação, venha em estilo e deixa o cursor em cima do traje. Bag, bag, confirmem. Olha lá que já trocou. E cancele o menuzinho. Espere cair em terra firme e já vai estar com a bolsa. Olha só. Transferiu. Agora, para finalizar, tem que salvar novamente. É, dá um trabalhozinho, mas vale a pena. Nada que, né, é fora do comum aí. Né, tranquilo de se fazer, caindo com a cara lá dentro das bancadas da loja de máscaras. Tá bom, galera? Tá aí mais um tutorial para quem tinha dúvidas. Continua funcionando agora, depois da atualização, o modo diretor. Tá ok? É, galera, tá aí mais um tutorial completo para você que tinha dúvidas. Deixe o seu like, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.